E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui em outro vídeo de Inazuma Eleven. Em algum momento você se perguntou: ah, Lucas, será que tem como jogar uma partida com apenas um jogador e ganhar? Olha, a gente vai descobrir isso aqui hoje e para falar a verdade, eu nem sei por que que tu teve essa dúvida. Bora enfrentar um time aqui que seja não muito forte nem muito fraco? Vamos enfrentar. Deixa eu pensar. Vamos enfrentar. Cara, vai ser a Gênesis. É Gênesis, no caso. Não, que Gênesis, cara? Essa aqui é Epsilon. Então, tá um pouco mais bugado do que eu imaginava, mas, tipo, tá tudo bem. A questão é que... Na verdade, tá um pouco pior do que eu imaginava, porque eu tô com nenhum jogador. Pera aí. Tá bom, consegui aqui enfrentar um time. Ó só, como vocês podem ver, eu tenho basicamente apenas quatro jogadores em campo. Então, não dá nem pra tirar eles, mas, bom, se você tem alguma dúvida de quantos você pode ter em campo, saibam que é essa quantidade aqui. Vamos tentar ver o que dá pra fazer com apenas isso de jogador. Já vou spoiler, não dá pra fazer muita coisa, não. As estratégias são limitadas, sei lá o quê, eles não avançam tanto. Eu tenho que pensar aqui com calma. Por mais que o meu time seja um nível bem mais forte que eles, isso aqui vai... Cara, eu tenho 9999 de... Não, é só 9... Nossa. Cara, como é que você consegue ter tanto TP e zero de estamina, cara? Zero. E pega daí... Daí acontece uma coisa dessa, eu tenho que voltar o campo inteiro. Eu tenho que voltar o campo inteiro apenas por uma decisão errada. O pior que, tipo, no sprite lá... Caraca, que é isso? O que que é isso? Cara, e por que todo passe que eu faço, a bola vai pra fora? Ah, na moral, se eu pegar isso aqui agora e a bola não. E a bola não tiver no meu pé, eu vou ficar bolado. Ok, permaneço bem. Permaneço bem. Eu não quero nem fazer essa partida até o final, só quero fazer um gol e descobrir se eu posso fazer uma vitória apenas com um time desses. Meu amigo do céu, cara, o que que eu tô fazendo da minha vida, velho? Nossa, eu não. Eu tava lá, velho. Eu tava. Agora. Posso ao menos mudar a formação? Não, né? Porque eu tô no meio da partida. Nem teria como. Até lá, deixa eu avançar todo mundo aqui, porque o goleiro tanca, né? Ele vai ter que tancar de algum modo. Lá. Eles conseguem. Eu espero que consigam, né? Vamos lá. Quer apostar quanto que de novo ele vai perder a bola? Caraca, do nada sombra no time adversário. Tudo bem, né? Combina com o time, tá na temática. Tá na temática, perfeito. Tá, vamos lá. Cara, o Endo tá com um corpo feminino! O Kazemaru gordo! O Kazemaru gordo, velho! Que é isso? Caraca, velho, eu já adoro esse time! Eu já adoro esse time do fundo da minha alma. Dá até vontade de enfrentar outros times pra ver a brisa. Eu vou fazer isso aqui agora, bora nessa. Ó, daí eu vou enfrentar agora a Prominence. É legal que eu só tenho três jogadores de agora, não avancei nada. É legal também que se eu fizer isso aqui, eu acho que vai dar impedimento, deixa eu ver. Cara, qual a lógica disso aqui? Qual a lógica de dar impedimento dessa maneira? Eu acho que o futebol não foi feito. Se bem que é Inazuma Eleven, o futebol não foi feito pra jogar desse jeito há muito tempo. Não é de hoje que isso aconteceu. Quando só tenho dois jogadores em linha pra poder marcar. E um goleiro que deve ter porcaria nenhuma. Parece que cada partida eu tô no randomizer, cara, porque. Olha, o Endo é o atacante, eu sou o Endo. Tá bom, o goleiro realmente não tanca. O goleiro realmente não tanca. Ou seja, eu tô ainda pior do que eu poderia estar. Eu só tenho duas pessoas pra fazer todo o trabalho de alguma coisa. Nossa, agora já perdi. Agora. Eu tô maluco, eu sou muito rápido. Posso tá doido, mas eu acho que eu sou muito rápido. É. Consigo acompanhar facilmente os movimentos dele. Ó, só. Cara, é muito veloz, velho. É muito veloz. E de bridge eu tenho TP pra caramba, cara. Então, tipo. Capacidades eu até tenho. TP de sobra eu tenho. Mas o problema é. É conseguir chegar até lá, né? Vamos lá. Giro do macaco! Cara, eu vou ficar só no giro do macaco até o final. Ó. Giro do macaco! Giro do macaco!
Olha lá, qual chute eu tenho? Rolling kick. Rolling kick! Ó. Olha só. Eu vou ficar... Vai. Eu alcanço, eu tanco. Oh, muito obrigado, cara. O Endo Mulher tá aqui. Bom. Olha lá, Zanzou! Nossa, o Endo Mulher é muito lento. Zanzou! Vai, Endo Mulher, você tem que ser aquele que tem a capacidade de fazer o gol. Cara, tu também tem rolling kick. Caraca, a galera tá ruim, hein? Nossa. Agora acabou, não tem ninguém pra proteger o gol. Meu Deus, cruze o mapa. Mano, eu tô com maratonista aqui. Eu não vou defender. Sabia. Mano, meu goleiro, o Endo gigante, ele não faz um bom trabalho. Mas na moral, esse cara aqui é um maratonista. Eu preciso, sabe o quê? Eu preciso do Endo Mulher e do maratonista, ambos no mesmo lugar. Claro, não vai dar tempo. Vai dar, né? Pronto. Pô, Endo, na moral, tu quer estragar minha vida, né? Tu quer fazer eu passar vergonha na frente dos caras. Esquece, aqui já acabou. O Endo é um fracasso, velho. O cara criou músculos, criou um tamanho colossal e mesmo assim ele não tem a capacidade. Eu tenho que tentar fazer o gol da vitória aqui, ao menos pra eu me sentir melhor, sabe? Pra eu não me sentir mais... Nossa, agora que eu vi uma burrada colossal que eu fiz, eu acho que o emulador tá sem som. Tem som? Não, o som tá baixo mesmo. Que susto. Mas tudo bem, vamos tentar aqui de novo. Vamos lá, o maratonista tem que ser a pessoa que vai meio que fazer a mágica. Eu acho que seria válido também usar um save state, né? Assim, porque, tipo, aqui a gente tá por um experimento social, né? Se trata unicamente de quem vai ganhar ou perder. Tirando o fato que eu vou perder. Bem, vamos de novo. Cara, já pensou que se não tivesse mais ninguém aqui, eu não conseguia nem usar blocos arcos? Eu nem sei se existe uma programação pra caso a pessoa não tenha gente bastante, porque, tipo assim, técnica e dupla, ia ser impossível de não realizar, porque... Porque como que tu não vai ter dupla? Um jogo de futebol é obrigatório ter pelo menos 11. Como é que tu não vai ter dois? Eu vou dar um save state aqui tentando, né? Vamos lá. Mas eu vou dar um impedir. Não, você vem comigo. Você vem comigo, vou usar minha segunda técnica. Pronto. Ah, mano, aí é sacanagem. Vou voltar o save state, tô nem aí. Vou torcer pra isso aqui não bugar agora. Olha lá, do macaco. De novo. Agora o Endo Mulher tem que estar aqui pra tudo dar certo. Ah, aí é. Deixa eu voltar aqui o save, pera aí. Tá bom, estamos de volta aqui. Vamos ter que fazer uma mágica. Ah, claro, né? Vamos fazer uma mágica de voltar no tempo. É, não deu muito certo não, mas tudo bem. De novo. Não é um passe. Quero fazer uma. Eu não quero fazer um passe. Vamos lá. Só pra que ele rebata. Ah, não, foi um gol direto. Tem três pessoas em campo. Não sei, velho. Eu tenho que tentar forçar apenas um em campo pra ver como é que fica o Blox Arcos. Porque, tipo, eu duvido que o jogo tenha programação pra isso, sabe? Eu duvido que eles tenham a audácia de terem feito isso. Porque, tipo assim, é biologicamente impossível isso acontecer no jogo. Tá, vamos tentar de novo aqui. A maneira eu faço outro gol, né? Não vai rolar, né? Podia mandar pra fora. Isso, gostei. Ó, Gravitation. Cara, dá pra forçar um. Ah, peraí, eu não vou fazer isso desse jeito, não, né? Fazer uma estratégia. É, aí não. Tá bom, dá pra fazer o melhor que isso aqui. Ah, peraí, assim não, cara. Volta. Vai, rolling kick. Nossa, tinha que. Ah, tudo bem, né? Eu aceito perder. Mas o que aconteceu upar de nível? Deixa eu enfrentar um aleatório aqui no mapa pra descobrir. Isso aqui tem que ser usado pra ciência. É legal, só tem pouco. Quase não tem jogador nessa porcaria. É só ficar sobrevivendo. É, já perdemos. Tá, ganhei. Ninguém ganha XP. Ninguém ganha XP. Ótimo. Não acontece nada. Que incrível. É, mas eu acho que é com essas aberrações em mãos que eu finalizo o vídeo, pessoal. Muito obrigado por tudo, gente. Valeu, tchau e fui.